bem com vocês? Hoje eu vim aqui para a gente conversar um pouquinho sobre o verme do coração. Você já ouviu falar sobre ele? Normalmente, grande parte dos vermífugos tem esse apelo comercial na própria caixinha do vermífugo, onde fala ali sobre a proteção do verme do coração. A girafilariose, que é o nome dessa doença, não era uma doença muito prevalente aqui no sul do Brasil, mas aos poucos, com o advento das doenças transmitidas por mosquitos, que é a girafilariose é uma delas, junto com a leishmaniose, que também temos muitos casos, essa doença tem vindo e ela é muito, muito insidiosa, porque ela provoca no pacientinho alterações que passam desapercebido para o proprietário. E muitas vezes até para nós veterinários, no exame físico de rotina, a gente não consegue identificar que o animalzinho está parasitado. Nós já temos proteção contra esse verme, uma vacina que é capaz de uma vez por ano, ela aplicada em consultório, ela proteger o nosso bichinho pelo ano todo. A gente não fica refém de ter que dar todo mês o vermífugo pensando nessa proteção e confere com uma única vacinação uma proteção anual. Por que não vacinar? Por que não proteger? Por que a gente vai esperar essa doença chegar mais forte aqui no sul e a gente começar a ter cada vez mais casos e pacientes indo ao óbito em função desse verme? Vamos lá, gente, vamos proteger nossos bichinhos, não vamos deixar a girafilariose chegar com força aqui no sul. Combinado? Vem até a Bichomania, recorra a nós. Nós com certeza vamos ter prazer aí em proteger o seu bichinho. Um abraço!